Integrantes do governo e do Congresso Nacional se reuniram hoje e o vice-presidente da República, Michel Temer, falou sobre o seu papel na articulação política. O vice-presidente Michel Temer afirmou que a partir de agora entra numa segunda fase da articulação política do governo. Vocês sabem que passamos essa primeira fase do ajuste fiscal, onde o governo teve as vitórias necessárias. E agora nós estamos numa segunda fase da coordenação política, fase na qual eu me encontro, que é exatamente aquela em que nós vamos continuar trabalhando na relação com o Congresso Nacional, na relação com o Judiciário, na relação com os estados e, portanto, reunindo ainda várias vezes os líderes da Câmara, do Senado, para trocarmos ideias sobre o Brasil. Na verdade, nós vamos continuar trabalhando pela boa ordenação econômica, social, política e econômica do nosso país. O ministro da Aviação Civil, Eliseu Padilha, participou da reunião com o vice-presidente nesta manhã. Na saída, ele informou que vai continuar atuando nas questões da Secretaria de Relações Institucionais, provavelmente até o mês de setembro. É um processo de transição. Como eu tenho todos os dados, tenho uma memória do que foi construído, por óbvio que por uma questão até de lealdade com a presidente, com o governo, mas especialmente com a presidente, que me honrou com o convite, e com o presidente Michel Temer, que me designou para esta tarefa, eu tenho que concluí-la. E devo concluí-la no curso do mês de setembro com o meio expediente, porque meio expediente eu vou estar já à frente do Ministério da Aviação. E sobre a reforma administrativa, o ministro afirmou que a ideia é otimizar o trabalho e reduzir gastos. A ideia é reduzir o número de ministérios, em torno de 10, 9, 11, mas em torno de 10. Segundo, rever a estrutura do ministério, eu acho isso importantíssimo. Será que o ministério precisa tanta gente quanto tem ou não? Outra pergunta muito importante. Outra, fundir entidades, autarquias que possam estar concorrendo entre si dentro do Estado. Coloca tudo sob o manto de uma só, ganha na eficácia e pode reduzir pessoal. No resumo, nós teríamos outros itens que passam até pela economia da luz. Eu acho que são gestos que a presidente sabiamente faz para que a sociedade compreenda que o governo também está cortando na carne.